Ai, não ficou, não ficou branco? Bateu. Não, continua, continua, continua. Ué, então nós pegar o carro já? Não, eu peguei o meu. Já peguei os meus já. Tá o seu. Segunda etapa. É, a última etapa, né? Pra fazer. É, gente, bateu o carro. Bateu mais vezes que lá da vez. O quê? Variação, ativação, caneção e babação. Final.